acho que vou aproveitar para tomar um banhozinho aqui. Mesmo que tá frio o coração. Mas eu tô precisando de tomar um banhozinho gostoso. Sabe, coração? Ah, acho que eu não vou tomar banho, não. Vou esperar você pra vir tomar banho aqui comigo. Cismei, não vou tomar banho sozinha, não. Eu tenho medo, sabe? Sabe que esse lugar aqui é perigoso? Qualquer barulhinho que dá eu me assusto. Aí eu fico com medo de tomar banho sozinha. Vem, coração, tomar banho comigo, me fazer companhia. Eu preciso de você na minha vida. Eu preciso criar uma história com alguém como você, me sentir protegida e querida.